Fala galera, eu sou Edson Piva e hoje eu vou continuar falando sobre hacks. Que me espere está lá fora. Continuando o assunto do outro vídeo, eu vou falar sobre a montagem do hack. E isso é uma coisa muito importante que você deve prestar muita atenção, porque uma boa montagem vai te dar toda a segurança do mundo e toda a estabilidade do seu hack. Bom, você está vendo aqui a memória, né? Perceba que ela tem um pininho que vai se encaixar perfeitamente com o clamp. E é isso, e é para isso que a memória serve. E é isso que vai te dar a segurança de que ele não vai girar, de que ele não vai estar nunca no lugar errado. Depois de você ter o seu hack montado, uma coisa primordial, você checar sempre antes de cada show e depois de cada show, se todos os clamps e memórias estão bem fixados ainda, e se eles não tiverem, sempre faça os reapertos, porque assim você garante o seu show, que não vai ter nenhuma surpresa, e na próxima montagem você vai garantir que não vai ter nenhum problema também. E um conselho que eu te dou é para sempre montar as estantes dessa parte aqui para cima. Por quê? Se você montar com essa parte aqui virada para baixo, a possibilidade de essa peça quebrar é muito maior. Então as marcas garantem. E se ela tiver montado desse jeito angulado ou retas, assim, a durabilidade vai ser muito maior e você vai poder tocar com muito mais segurança. Ok, galera? E uma última dica que eu te dou, parece uma coisa muito besta, muito básica, mas vocês têm que lembrar e é muito importante. Tenha uma bag só para o seu hack. Não ponha as extensores, as ferragens, qualquer outra ferragem. Só os seus tubos do hack. Porque a possibilidade deles amassarem no transporte é muito grande, ou você riscar o cromo. E para isso, para você proteger o cromo do seu rack e proteger de amassados, é sempre bom envolver cada tubo com um pano, uma toalha ou umas partes de TNT, porque isso vai proteger o seu rack no transporte. E caso você transporta ele de avião, seria muito bom você ter uma case para o seu rack, sempre bem protegido dentro da case mesmo. Porque aqui isso vai proteger ele da ruptura, mas lá dentro vai ter os mesmos movimentos. Então, para não marcar, sempre tem um pano separando cada parte do rack, porque assim a segurança vai ser muito maior. Você nunca vai ter problema de chegar sempre o rack tá amassado ou ter algum problema com o seu rack. Beleza, galera? Bom, assim finaliza esse assunto sobre hack. No próximo vídeo eu vou falar sobre estantes. Até a próxima, galera!